Boa tarde, todos estão me ouvindo? Então vamos lá. Iniciamos hoje o segundo webinar da CCBC sobre medicamentos manipulados e impacto do Covid-19. A CCBC, através da Comissão de Inovação em Saúde, onde ela é formada por médicos, farmacêuticos, pesquisadores, advogados e especialistas em regulamentação e empresas do setor, promove esses encontros para discutir o cenário e levantar as oportunidades dos mercados canadenses e brasileiros. Hoje, nós vamos ter do Brasil como debatedores Agenor, da empresa Galena, Alexandra, no Canadá, Vanessa, da empresa Medisca, e como moderadora, Heloísa, da empresa Galena. Vou falar um pouco sobre cada um, e iniciando por mim. Meu nome é Luiz Sérgio, eu sou coordenador da Comissão de Inovação em Saúde, sou CEO e cofundador da empresa GC5 GCS. A GCS está no Brasil, a GC5 está no Canadá. Minha formação é de engenheiro de produção na área de mecânica, administrador de empresas, e eu tenho empresa de consultoria com foco empresarial. Eu estou há 40 anos no mercado em multinacionais. Vamos lá, vamos começar pelo Agenor Juliette Júnior, farmacêutico, CEO, fundador da Galena Química Farmacêutica. É uma empresa pioneira na distribuição de insumos para o mercado farmacêutico e farmácias de manipulação e indústria de comércio e alimentos. Farmacêutica e veterinária. Ela está fundada há mais de 33 anos. E o Agenor é que está comandando esses 33 anos. Também da Galena, Alexandra Lemos, é farmacêutica formada pela Pontifícia Universidade Católica de Campinas, com 26 anos de experiência no segmento magistral. Ela é especialista em manipulação magistral alopática pela Anfarmag, com vasta experiência no desenvolvimento técnico e comercial de ingredientes ativo, dermocosméticos e nutracêuticos. Ela ministra palestras na área técnica, comerciais, na área dermatológica e nutricional. Do Canadá, ela está baseada em Miami, da empresa Medisca, é a Vanessa Alves Pinheiro. Ela é farmacêutica industrial, bioquímica pela Universidade Federal de Juiz de Fora, especialista em desenvolvimento e controle de qualidade de fármacos e medicamentos. Ela é mestre em fármacos e medicamentos na área de produção e controle farmacêutico. Autora de livros, trabalha com a farmacêutica e é consultora da Medisca Network, de Montreal, Canadá, e também da LP3 Network, de Miami, Estados Unidos. E também fazendo parte desse grupo seleto, a moderadora Heloíse Colchete Martins, formada em Ciências Farmacêuticas pela PUC Campinas, com experiência na área de inovação e desenvolvimento e pesquisa de novos produtos, e atua também na área de compras e importação. Então, vamos iniciar, vou passar para a Heloíse, que vai ser a nossa moderadora e coordenadora desse evento, e agradecer a participação de todos que estão nos ouvindo, e que seja um excelente final de tarde aqui no Brasil e, no caso, no Canadá e nos Estados Unidos, com uma diferença de uma hora, vamos estar complementando essa tarde. Por favor, então, Heloíse. Muito obrigada, Luiz Sérgio. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos vocês que estão aqui assistindo conosco aqui nessa tarde. Como o Luiz Sérgio falou, eu sou farmacêutica, estou aqui com essa equipe de farmacêuticos hoje com a gente para discutir um pouco sobre o tema medicamentos manipulados e o impacto do Covid-19. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite da CCBC de estar aqui e eu vou passar um overview do que vai ser falado hoje antes de cada participante se apresentar, para a gente depois iniciar com as perguntas
que a gente vai ser mais um bate-papo, a gente vai conversar aqui, vocês podem mandar as perguntas de vocês aí também no chat, que nós vamos receber, vamos deixar para o final para a gente responder as dúvidas de vocês. Então, fazendo um overview aqui, vamos começar como o que é e como funciona, né, uma farmácia de manipulação, falar um pouquinho de mercado para contextualizar todo mundo que está aqui participando e uma troca de experiências entre Brasil e Canadá. Então, vamos fazer toda essa contextualização do farmacêutico e dos demais profissionais da saúde. Passando para a pandemia. Como ela se tornou uma oportunidade para as farmácias de manipulação, a gente vê que isso está acontecendo muito, está se falando muito do novo normal, então nós vamos discutir esse novo normal aqui e como cada país se adaptou, nesse mundo que a partir de agora já não vai mais ser o mesmo, né? Então, o que aconteceu, quais foram os desafios, a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Vamos para a adequação de cada mercado e o que mudou, e a gente finaliza com o futuro e o que cada mercado deixa e como que esses empreendedores e farmacêuticos aqui hoje, eles veem o mercado daqui para frente. Então, dando início às apresentações, queria que vocês se apresentassem um pouquinho aqui para todo mundo conhecer vocês melhor e também a empresa. Vamos começar lá de longe. Vanessa, você, para falar um pouquinho para a gente, tudo bem com você? Como é que você está aí? Boa tarde a todos, estou ótima. Gostaria, assim como a Heloísa, agradecer o convite, antes mesmo de eu me apresentar, ao Luiz Sérgio, da CCBC, e a todos que estão aqui nos assistindo. A gente espera poder contribuir, como a Heloísa falou, será uma troca, acho que bastante rica, assim a gente espera, né, de conhecimentos e experiências. Então, muito obrigada realmente pelo convite. A gente ficou lisonjeado por ter sido convidado para participar dessa live de hoje. Tá? Em relação à apresentação, acho que eu posso seguir, me apresentar. Pode, Vanessa, Eu por favor, você vou pode se pedir para apresentar, Heloísa, apresentar a né, que é o nosso empresa. do dia, se você puder colocar uns slides que eu preparei para ficar mais assim dinâmico, mais didático, a Vamos lá. apresentação. Enquanto a Luísa vai colocando, meu nome é Vanessa Pinheiro, sou farmacêutica, formada pela Universidade Federal de Juiz de Fora, com 20 anos de formada, eu estava fazendo os cálculos para poder me apresentar na live, isso revela a idade, ainda não sei se é bom, não sei se é ruim. Então, 20 anos de formada, mineira, perdida aqui na área de Miami, fui professora universitária assim que eu me formei, logo depois de ter finalizado o meu mestrado na USP em São Paulo, com muita alegria, na área de fármacos e medicamentos. Trabalhei especificamente com medicamentos manipulados na minha tese, e acabei parando, né, aqui na North America, como falam aqui, no mercado americano, canadense, e a empresa que eu trabalho hoje se chama Medisca. Então, não sei se vocês estão conseguindo ver os slides, se a... Eu vou Ainda não. compartilhar agora, tava Vai compartilhar agora. esperando você finalizar o raciocínio. Perfeito. Então, Prontinho. bem rapidamente, para que a gente logo depois vá para o assunto que interessa, né, que é a área de medicamentos manipulados, impacto da COVID-19, e a gente vai fazer uma contextualização, como a Elô bem colocou, o Luiz Sérgio também, entre o Brasil e o Canadá. A Medisca, ela é uma empresa que foi fundada em 89, com mais de 30 anos de mercado e se tornou líder no Canadá na distribuição de insumos, equipamentos, tecnologia, formulações, que seriam soluções magistrais para o mercado canadense, americano e Austrália. Estamos baseados em Montreal, nosso head office fica em Montreal, na parte do Quebec, né, a parte que a gente fala francesa do Canadá, mas com escritórios e warehouse em outras localidades, como Vancouver, aqui nos Estados Unidos, Vegas, Dallas, onde eu estou, em Miami. Então, estamos em várias áreas e em outros continentes também. Próximo, Luiz, por favor. Como eu falei, mais de 30 anos de mercado, com mais de 30 mil clientes que nós servimos, em 55 países, então começamos no Canadá e hoje estamos em mais de
55 países. Eu comecei trabalhando no Brasil, depois comecei a dar várias palestras e treinamentos no mercado canadense, evoluí para o mercado americano e acabei recebendo convite para trabalhar hoje como consultora em farmacêutica para a Medisca Inc. E aí vocês vão entender no próximo slide, por gentileza, Heloise, que nós temos outras empresas no grupo Medisca, para quem tiver curiosidade, depois que quiser, né, acessar os nossos sites. Nós temos um portfólio de serviços pela LP3 Network, que é a sede que eu estou aqui em Miami atualmente. Temos vários, inclusive, clientes brasileiros. A LP3, o nome é L de Learning Center for Pharmacists. Então, 3P de farmacêutico, paciente, médico, é physician. Então, todos os três começam com P, curiosamente, aqui, na língua inglesa. Onde fornecemos educação continuada. E a Medisca Network, onde eu faço parte no desenvolvimento de formulações e atendo diretamente clientes, caso ele tenha alguma dúvida, seja farmacotécnica, farmacológica, às vezes ele está com um paciente, precisa solucionar uma questão que o paciente tem, então o meu trabalho hoje em dia é fazendo isso. E produtos, assim como estamos aqui com a Genoa da Galena, nós somos também suppliers, somos até parceiros da Galena em bases farmacotécnicas, bases galênicas, como eu coloquei alguns exemplos nos slides, não é o objetivo, né, da live hoje, mas só para vocês entenderem. Temos uma linha, eu puxei Safe Sense, vem de segurança, porque a gente vai falar da Covid-19, vamos falar de oportunidade do mercado, ela veio com esse objetivo, e equipamentos também, como MES. Depois eu vou colocar isso como algumas oportunidades que o farmacêutico teve a partir da implantação de tecnologia na farmácia. O próximo, por favor, Elô. Para finalizar, eu vou deixar os nossos contatos e depois, quando a gente voltar a discutir, porque eu não quero me alongar na apresentação, eu vou trazer mais outros três slides que vai ter bastante a ver com o assunto que nós vamos discutir aqui hoje. Mas só para quem quiser anotar, depois a gente volta com o slide. Como eu falei, a Medisca é formada por um grupo de três empresas, Medisca, Medisca Network e LP3, Medisca fornecedora de insumos, equipamentos e matérias-primas, Medisca Network na área de desenvolvimento de formulações, LP3 Network na área de educação. Então, deixo os meus contatos para aqueles que quiserem anotar. O meu e-mail é o último aí no rodapé da página e fico à disposição, né, para discussão. Aqui e posteriormente a live. Muito obrigada, Heloise, pela gente. Obrigada, Vanessa. Eu volto a colocar esse slide depois no final para quem está assistindo também anotar e tirar eventuais dúvidas aí com você. Aproveitando o gancho, eu vou chamar agora o Agenor para fazer a apresentação, aproveitar e falar um pouquinho de Galena, falar um pouquinho da sua experiência, se apresentar, e aí depois a gente fecha as apresentações com o Alexandre, porque assim a gente já fecha a apresentação e dá início às perguntas. Boa tarde a todos, muito obrigado pelo convite, CCBC, ao Luiz Sérgio e todo o time que está dando suporte para a gente. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Estabelecendo uma ponte Brasil-Canadá e mais efetivamente a Galena Medisca, né? Nós somos parceiros antigos, conheço o Mr. Santos, né? O CEO da Medisca desde 2014, quando a gente começou essa parceria, depois com a Vanessa, que já era do mercado, a gente já tem estreito relacionamento e nós estamos atuando fortes juntos e construindo novas pontes para novas soluções para o mercado farmacêutico. A Galena tem 33 anos de mercado, né? É uma empresa genuinamente farmacêutica, sou farmacêutico de formação, e nós começamos num nicho de mercado, que são as farmácias magistrais. Quando nós iniciamos em 1987, eram 150 farmácias, e hoje nós já estamos com 8.500 aproximadamente. Você tem um número aí para pôr, Elô? Quer Vou colocar colocar. Já esse nome? Vou compartilhar. Só para deixar registrado, o mercado farmacêutico brasileiro ele é gigantesco. Somos muitos farmacêuticos, é uma profissão que cresce rapidamente. Nesses 33 anos de atuação, nós
passamos de fornecer para farmácia, nós também ampliamos nossas linhas para a indústria farmacêutica, para a indústria cosmética, veterinária, e agora, mais recentemente, entramos no segmento de nutracêuticos também. Nós somos uma referência técnica no mercado magistral, são mais de 50 farmacêuticos trabalhando na Galena, e nós temos, prezamos muito por investimentos em tecnologia, R&D e inovação. Nós fizemos a nossa primeira parceria com a Nicol do Japão em 1990 e já se vão lá seus 30 anos que nós desenvolvemos 34 parcerias com grandes laboratórios internacionais. Uma dessas referências é a Medisca canadense e nós estamos nesse segmento já trazendo soluções, inovação da Nicol, nossa primeira representada. Nós trouxemos uma primeira vitamina C estável em cosmético, então é uma primeira inovação que nós introduzimos há 30 anos e nesses anos todos de histórias nós começamos a fazer um nome muito forte dentro das áreas técnicas e passamos a ser uma referência nesse segmento. Nós inauguramos o fracionamento técnico, o que seria isso? Nós trazemos matéria-prima em grande quantidade, fracionamos e disponibilizamos para as áreas em que a gente atua. Especialmente a farmácia magistral, é o nosso principal segmento de atuação. Ela vem crescendo muito exatamente em função do medicamento personalizado, das novas formas de entrega e especialmente como atender o médico, né? Atender as demandas médicas personalizadamente, um a um, caso a caso. Essa é uma tendência muito grande, assim como a Netflix, né? Uma tendência em filmes e Spotify, as tendências em personalização são muito fortes, elas vão continuar e vão cada vez mais, e nós percebemos, vão cada vez mais ser importantes avançando o século XXI, porque percebemos isso na pandemia, né? Uma necessidade muito forte de suplementação e adequação de doses, e nesse momento é que a Galena entra com essas soluções técnicas diferenciadas, com produtos diferenciados, um portfólio riquíssimo. Para vocês terem uma ideia, nós importamos produtos como hidroxicloroquina, nitazoxanida, que é o Anita, né? São produtos que estão sendo muito usados aí na pandemia, e também nós representamos os sais de carbopol, que são bases utilizadas para fabricação de álcool gel. E nesse momento, as farmácias magistrais também, elas se tornaram um veículo muito importante, suprindo também o mercado nesses primeiros meses de forte demanda, suprindo o mercado com álcool gel também. Então a farmácia, ela entra em nichos importantes, ela supre necessidades importantes, especialmente drogas órfãs, produtos que a indústria descontinua e dosagens específicas. Esse é o trabalho, resumidamente, da farmácia magistral. Esse é o nosso trabalho. Nós vivemos um momento extremamente disruptivo, é um momento que nós estamos dando um salto, a Galena está se reinventando como tantas outras empresas. Achamos que, apesar de toda a problemática criada, mas nós como empresa inserida dentro do contexto de saúde, existe uma grande oportunidade de estar trazendo novas soluções e oferecer uma nova dinâmica, especialmente para os nossos parceiros médicos, né, os prescritores, que tanto necessitam de apoio nesse momento, né? Novas necessidades, e nós vamos ter oportunidade também de fazer um overview rápido sobre alguns produtos que a gente tem para aumentar a imunidade, né? Que é uma das questões básicas, um dos pilares de sustentação e um importante aspecto, né, nessa transição, nesse momento de mercado. Então o mercado farmacêutico está se reinventando também, está se reestruturando, e um elo importantíssimo, né, de ligação para esse momento são as farmácias magistrais. A Elu vai colocar um slide agora, que são os números, né, como daquelas 150 farmácias que iniciaram lá há muitos anos, nós vamos ver que hoje nós temos 8.300, já um pouquinho mais, quase 8.500 farmácias de manipulação, que abrange as farmácias de manipulação alopática e as homeopáticas, né? Num universo aí de aproximadamente, esse número já cresceu, esse número é de 2018, quase 100 mil drogarias, né, no Brasil,
Então, aproximadamente 10% desse mercado está nas mãos das farmácias magistrais, né? Já são 637 cursos de graduação em farmácia no Brasil, né? Em torno dos 222 mil farmacêuticos atuantes no Brasil, registrados nos diversos conselhos regionais de farmácia, nós temos 22 mil farmacêuticos atuando especificamente no segmento de farmácia magistral. Então, 10% do mercado é enorme, gigantesco como o Brasil, é um número bastante expressivo e nós temos certeza que esse número vai crescer muito nos próximos anos, mas muito mesmo devido às tendências de personalização e às novas soluções técnicas que a farmácia magistral vem apresentando, e nós somos um pilar importante nesse segmento todo. Então, essa é a minha fala introdutória para contextualizar esse momento e dizer que é um momento extremamente importante para todos nós profissionais de saúde. Muito obrigada, Genor. Agora, vou passar para a Alexandra, para você se apresentar um pouquinho. Oi, boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Luiz, CCBC, a Genor, é um grande prazer estar aqui com vocês hoje. É um privilégio falar sobre a farmácia de manipulação, porque eu sou apaixonada pelo segmento magistral. Como o Luiz falou, eu tenho 26 anos de formada e 26 anos no segmento magistral. Então, eu tenho uma trajetória no início, o Genor comentou um pouquinho sobre a farmácia de manipulação, o nascimento dela, né, e o DNA dela, a gente vai falar mais depois. Mas ela iniciou principalmente na dermatologia, né, porque era uma demanda dermatológica muito grande. Naquela época, quando a farmácia começou a crescer, não existiam as linhas importadas que existem hoje, e praticamente o dermatologista não tinha como fazer a prescrição individualizada, e pensando mais na cosmetria, na beleza, no tratamento estético. E aí que deu esse boom enorme, e eu também comecei nesse segmento, principalmente na dermatologia. Também tive oportunidade durante mais de 10 anos atuar junto com aula, né, na residência da PUC, da Unicamp, com a dermatologia e com cirurgião plástico, mostrando, né, como é que se fazia a oportunidade da manipulação magistral. Fiquei 18 anos na magistral, né, na farmácia magistral, e hoje eu estou há mais de 7 anos na Galena. Então, eu sempre estive no segmento magistral, que é apaixonante, a gente vai falar um pouquinho aqui. E estou na Galena hoje, na área técnica, então gerencio a área técnica, né, que é um prazer e um desafio muito grande. A gente tem hoje praticamente 7 mil clientes, né, Genor? E a área técnica, a gente fala distribuição de matéria-prima e fracionamento, parece que a gente compra ali e distribui aqui. É muito mais complexo que isso, né? A gente faz um trabalho... Parentes, 7 mil clientes em farmácia, mais umas 5 mil indústrias aí, Brasil afora. Isso. A gente atende, o Genor comentou, né? Nosso maior segmento é a farmácia de manipulação, né? É um segmento... que a gente tem um know-how muito grande, mas nós atuamos também, está crescendo a área industrial da Galena. Então, a Galena, a área técnica, apoia os dois segmentos, né? Que a gente percebe muito as diferenciações entre um e outro. E é muito prazeroso, porque a gente faz um trabalho bastante educativo. A Genor colocou, somos o primeiro fornecedor de matéria-prima na Galena, que é a Galena. A Galena, ela tem um know-how, né? A gente fala o DNA na inovação, que esse mercado é extremamente inovador e tem uma grande vantagem quando a gente compara a indústria farmacêutica. Eu acho que as duas se complementam, os dois segmentos se complementam, mas quando a gente fala de oportunidade de inovação, a área magistral está na frente, ela lidera até pelo estilo, o formato, né, que ela acontece. E aqui na Galena, a gente, como a Genoa também colocou, a gente tem mais de 50 farmacêuticos em variadas áreas, que é regida por uma legislação extremamente forte, extremamente incisiva, né? Impõe muitas regras para a gente, para que realmente o setor
de manipulação, né, através da, começando com o fornecedor de matéria-prima, a gente segue à risca tudo que está na legislação, desde a entrada da matéria-prima, aliás, até antes, né, quando a gente seleciona, por exemplo, o fornecedor, quem que vai ser os nossos fornecedores, quem que serão os produtores que a gente vai comprar, né, comercializar o produto, representá-los. Então, é feito toda uma seleção, homologação da matéria-prima e a especificação para ver se está de acordo com o que a gente está solicitando, a Galena solicita. E aí a gente tem um processo de gestão da qualidade denso, enorme, que demanda uma gestão da qualidade muito gigantesca, e a gente faz passo a passo para que chegue a matéria-prima na farmácia de manipulação e na indústria com a qualidade que a gente comprou, e manter essa qualidade para que a fórmula, né, no quesito matéria-prima, ela seja realmente com qualidade. E aí a gente tem também as boas práticas de manipulação, depois eu falo um pouquinho, que também é bastante densa e consistente. Então é uma área magistral extremamente regulamentada por legislações que vêm da RDC, que é da Anvisa, né, Agência Nacional de Vigilância Sanitária no Brasil, que quem regulamenta as RDCs. E nós seguimos à risca. Para ter uma ideia, a gente analisa 100% das matérias-primas que entram na Galena, confirmando que a gente comprou, está especificado e que é a matéria-prima. Então, tem análises bastante profundas, com equipamentos bastante precisos, com assertividade, que nos garante que a matéria-prima que a gente comprou é aquilo que está lá. E assim a gente faz a nossa distribuição, que esse processo é enorme. Eu gostaria de falar mais, mas acho que a gente não tem tempo. Não, a gente vai contextualizando conforme a... Isso. É. Obrigada, Alexandre. Então, obrigada a todos pela apresentação. Vou dar início às perguntas, então, para a gente iniciar, de fato, o nosso bate-papo. E eu queria começar contextualizando realmente, todos vocês falaram sobre farmácia de manipulação, medicamentos manipulados, mas eu acho que a gente deveria começar do começo realmente explicando aqui para quem está assistindo essa live ou quem for entrar depois, realmente o que é um medicamento manipulado, o que é a farmácia de manipulação. E também uma dúvida que surge muito é qual é a vantagem de eu mandar manipular ou eu comprar numa drogaria, por exemplo. Eu acho que esse é o principal, o início do nosso bate-papo, é a gente esclarecer essas três pontos. Então, o que é a farmácia de manipulação de fato e as diferenças, né, que a gente vai ver entre Brasil e Canadá, Vanessa explicando um pouquinho como que funciona lá e Alexandre Wagner explicando um pouquinho como que funciona aqui. E depois, essa questão da vantagem de escolher o medicamento manipulado. E por que que é feita essa escolha? Então, gostaria que vocês debatessem um pouco sobre isso. Acho melhor a gente começar com o Brasil, como funciona aqui, e a Vanessa complementar com o Canadá. E, então, essa é a primeira pergunta aqui do painel de discussões. Bom, o Brasil é know-how em farmácia de manipulação. Ele nasceu, né, a manipulação nasceu muito no Brasil por conta dessa demanda que eu acabei de falar, da dermatologia em especial, e a gente vem numa crescente nesse segmento. Então, a gente já falou um pouquinho. Diferente da drogaria, a farmácia de manipulação, ela vende o produto, né? Ela comercializa fórmulas manipuladas, prescrição de formulações através de uma prescrição. A fórmula manipulada acontece através de uma prescrição de um profissional de saúde habilitado para fazer. Então, seja ele médico, nutricionistas, veterinários, farmacêuticos e dentista. Ela não tem a necessidade de ter padrão. Como ela é prescrita por um prescritor habilitado, a farmácia de manipulação segue a manipulação de acordo com a prescrição. O farmacêutico tem um papel extremamente importante aí, porque ele avalia a prescrição junto, né? Quando ele recebe, ele está dentro do contexto da legislação, ele avalia a prescrição. Então, o que ela faz? Ela possibilita, né,
a associação de medicamentos, vou falar de medicamentos, mas também a gente vai falar um pouquinho de nutracêuticos, daí eu expando. Uhum. Pensando em medicamento, ela faz a associação de medicamentos numa única fórmula. Então, vamos pensar num cardiologista. Geralmente, quando uma pessoa que, né, de uma idade mais avançada vai ao cardiologista, ela sai de lá com pelo menos 2, 3 medicamentos. Então, principalmente medicamento para pressão, medicamento para o colesterol alterado, enfim, medicamento para controlar a glicemia, né, que acontece bastante, essas alterações nesse tipo de paciente. E o que, que faz a manipulação? O médico consegue associar essas três categorias de ativos numa única fórmula. O Agenor falou um pouquinho sobre a adequação da dosagem. Uma outra vantagem da farmácia de manipulação, que é o DNA, né, da fórmula manipulada, você tem a possibilidade de alterar, adequar a dose conforme a necessidade do paciente. Isso é extremamente importante. E você consegue... Quer falar, Elô? Não, eu ia falar que o Agenor comentou um pouquinho sobre o tamanho do mercado, a gente já teve uma noção do tamanho do mercado no Brasil, depois eu queria que a Vanessa comentasse sobre esse tamanho de mercado lá no Canadá, porque a gente sabe que aqui, que farmácia de manipulação é um super negócio aqui no Brasil, a gente vê todos os brasileiros que estão assistindo já devem ter visto uma em cada esquina, pelo menos em cada bairro tem uma, mas a gente queria saber se no Canadá funciona desse jeito também. Em relação ao número de farmácias, né, eu não cheguei a colocar na apresentação inicial, mas o mercado canadense, hoje a gente tem aproximadamente, né, mais ou menos 2.500 farmácias que manipulam. Eu não vou chamá-las exclusivamente de farmácias de manipulação, porque o conceito da farmácia de manipulação aqui, ele funciona um pouquinho diferente. Até na maneira que a pessoa, ou digamos o farmacêutico, ele inicia, né, a sua carreira nessa área. Então, é muito comum no Brasil, como a Alexandra colocou muito bem, a gente ver farmácias de manipulação em várias regiões da cidade que moramos. Então, você passa, eu sou do interior de Minas, né? Então você vai no centro, né? A gente tem, eu vou no centro, comprar alguma coisa e volto. Então quando você vai naquele centro, que é o que a gente chama aqui de downtown, é muito diferente, porque o centro, você vê todas aquelas farmácias, você vai no balcão, você entrega a sua prescrição, você volta no dia seguinte ou mais tarde para ter aquela prescrição dispensada pelo farmacêutico. Geralmente, Vanessa, só cortando você rapidamente, geralmente no Brasil, a farmácia de manipulação, ela está desvinculada com a drogaria. Não que não possa existir os dois ao mesmo tempo, mas no Brasil ela é específica, né? Isso. Aqui não. Aqui, até por isso, muitas pessoas vêm visitar o exterior, tenho certeza que todos os participantes, de alguma forma, já veio aqui, Canadá ou qualquer outro país, e às vezes não vê a farmácia de manipulação. Porque às vezes ela não está tão à mostra, tá? Quando a gente começa a sair por aqui e lidar com clientes, a gente vê que ela está um pouco escondida, mas a gente vê que ela existe. Justamente pelo que a Alexandra colocou. As farmácias de manipulação aqui, existem as community pharmacies, que são farmácias independentes e que algumas, inclusive, só manipulam. Mas a grande maioria... são farmácias que também trabalham com o que a gente chama de retail. O que é o retail? É aquela farmácia que possui produtos comerciais também. E tem um diferencial muito grande, porque no Brasil a gente pode manipular uma formulação que existe comercialmente disponível, se assim o médico quiser, né? Claro que a gente tem que respeitar a prescrição. Se ele prescrever um genérico, se ele prescrever um medicamento manipulado, se ele prescrever um medicamento de referência. Aqui não é diferente, no entanto, a farmácia não pode jamais manipular um produto que exista comercialmente disponível. Então, vou dar um exemplo, fluoxetina, 10 miligramas. Temos inúmeras marcas, inúmeros laboratórios farmacêuticos que produzem fluoxetina 10 miligramas. Temos o referência, não estou aqui para fazer propaganda de ninguém, mas Prozac é um referência. Eu não posso manipular 10 miligramas de fluoxetina. Posso sim, quando o médico quiser, combinar, né, associar esse fármaco com outro, para que favoreça
a adesão do paciente ao tratamento. Ou se for uma criança, por exemplo, que necessita de um medicamento como esse, e eu preciso fazer na forma líquida, num sabor adequado, ou numa preparação que não contém açúcar porque ela é diabética, e aí, obviamente, a farmácia, que, como eu falei, na sua maioria, ela tem o produto comercial para oferecer, ela pode manipular, ela vai ter as duas possibilidades para poder trabalhar com o paciente num contato direto com o médico, porque a prescrição, diferente do que eu coloquei, eu tive essa vivência no Brasil também, fui proprietária de duas farmácias de manipulação no Brasil, e o paciente chegava com a prescrição, aqui eu já fui inúmeras vezes ao médico, e eu nunca vi o papelzinho da minha prescrição, porque ele vai direto para a farmácia que eu escolhi, que tem o farmacêutico que eu confio, que já conhece o meu caso clínico, e todo o protocolo de tratamento que o médico estabeleceu para mim, vai para o farmacêutico avaliar. Então, quando eu chego na farmácia, ele já sabe até o que eu tenho. Vanessa, foi ao médico de novo, o que aconteceu? Fica mais personalizado ainda, né? Exatamente, é direcionado. Então, essa é uma diferença que para mim foi grande quando eu vim morar aqui. E também para lidar com os meus clientes, obviamente, porque eu tive que aprender tudo isso para poder prestar uma consultoria a partir da Medisca de forma adequada, né? Isso também foi muito importante. É uma visão do mercado aqui, como ele funciona. Você tinha comentado anteriormente comigo, com a gente aqui, que na verdade seria uma extensão, né? Quando você fala da consulta do médico e aí o farmacêutico, né, já recebeu a prescrição, ele já entende o que você precisa e aí, né, vai fazer o atendimento extremamente personalizado, né? E multidisciplinar e tudo mais. E aí eu falo que o farmacêutico é um elo de ligação, né, entre o prescritor, seja ele qual for, né, que segmento for, se é nutricionista, médico, dentista, sei lá, e o consumidor, né? Então, assim, nós somos farmacêuticos, esse elo de ligação, né, tá fazendo essa tríade que é extremamente importante e reunindo, como a Elo acabou de falar, uma equipe multidisciplinar para atender o paciente da melhor forma, já que a gente está falando de personalização. E aí você tocou num assunto bastante interessante que eu ia falar, é a questão do perfil do paciente, né? A manipulação, ela tem um outro know-how, ela tem uma outra vantagem que é imensa. Hoje a gente vê, né, os pacientes, por exemplo, com intolerância à lactose, alergias a corante, enfim. A farmácia de manipulação é um caminho também de você atender esses pacientes, adequar inclusive a forma farmacêutica, né? Porque tem pacientes até que não conseguem ingerir cápsula, né? E o médico acaba até optando por xarope, sachês, que a gente hoje tem os drinks, né? Que a gente fala das inovações, tudo para atender o paciente de forma muito personalizada e que ele se sinta bastante tranquilo e confortável para receber tanto o medicamento quanto a suplementação de nutracêuticos, que hoje no Brasil também é uma crescente. A gente fala muito de prevenção, mas a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Eu ia fazer essa pergunta agora, com relação à demanda. Eu conheço o mercado do Brasil, a Alexandra falou, temos procura de nutracêuticos, por exemplo. Queria que vocês falassem um pouquinho mais sobre isso. Qual que é a maior demanda numa farmácia de manipulação? O que que chega lá para prescrever? Que eu acredito que tenha diferenças entre os dois países. Sim. Pode falar, Vanessa? Eu vou colocar os mercados principais aqui, mas eu gostaria de colocar também mercados que eu vejo que o Brasil, às vezes, não desenvolve tão bem quanto o modelo americano e canadense, principalmente o canadense, faz muito bem. Aqui a gente tem mercados como dor, né, que a gente chama de controle da dor, HRT, que é que abrange a área de terapia de modulação, uma reposição hormonal. A área de veterinária, como a Genô colocou muito bem, eles representam muito bem também no Brasil. Aqui ela é fortíssima, eu diria que ela me surpreendeu. Ela chega a ser muito maior do que no mercado brasileiro. As farmácias veterinárias são bem fortes, bem presentes nas clínicas veterinárias. E a dermatologia aqui, ela vem crescendo cada vez mais. Inclusive pelo número de médicos brasileiros que frequentam o congresso, que interagem com os profissionais aqui. A gente vai para os congressos de dermatologia e, para quem não sabe, o segundo público maior nos congressos mundiais que eu tenho ido de dermatologia é o de médicos brasileiros, dermatologistas brasileiros, que estão cada vez mais interagindo com
os médicos canadenses, americanos também, vou puxar Norte América toda, e trocam ideias, tem esse network que faz com que eles manipulem cada vez mais. Hoje, o curso que a gente tem maior demanda na LP3 Network é o curso de dermatologia e cosmetologia, né? Mesmo na época de pandemia, a procura gigantesca, tanto por médicos quanto por farmacêuticos. Agora, a ideia que eu gostaria de dar para o mercado brasileiro é trabalhe junto aos hospitais. Isso eu não vejo a farmácia de manipulação tão presente quanto aqui. Aqui, as farmácias de manipulação, por ter essa tríade, né? A gente faz muito isso no Brasil, aqui é muito a tríade, né? Papo reto. Farmacêutico, médico e paciente. No hospital, você tem todos eles presentes, né? Então, o farmacêutico me procura muito para desenvolver fórmulas, principalmente estéreis, porque a gente sabe que é muito utilizado no hospital, aonde o médico ele pode associar, fazer combinações na forma de injetável que o paciente precisa para aquele momento. Então, a farmácia está muito presente. Às vezes, você tem um comprimido que o paciente também pediátrico precisa tomar. E a gente vê muito no Brasil, né, triturando comprimido, colocando no xarope, entregando no leito. Aqui não, você tem a farmácia trabalhando com o hospital, no mesmo dia ele já dispensa aquele xarope, suspensão, emulsão, via oral, para aquele paciente, personalizado. Então, a farmácia ela está muito presente. E isso vai puxar um assunto posterior, que é justamente uma oportunidade que cresceu para as farmácias na pandemia. E que mudou também aqui no Brasil, flexibilizou em relação a isso por conta da pandemia, mas a gente fala lá na frente das oportunidades que aconteceram. Deixa eu fazer duas perguntinhas que o pessoal do chat está fazendo, eu acho melhor fazer agora do que deixar para o final, porque está dentro do contexto. A primeira é do Davi, que ele está pedindo para a Vanessa repetir o nome da área relacionada aos hormônios, que ele não conseguiu captar. Claro, a gente chama de H, que é o H, A, que é o R, T. H de hormônio, o R que seria a reposição, né, da terapia. Então, eu estou fazendo o contrário, terapia de reposição hormonal. Hormonal. Em inglês é o contrário, você fala hormone, né, e você inverte. Mas é terapia de reposição hormonal. Se você quiser procurar em inglês, HRT. Se você entrar nas páginas de empresas, dá um treinamento. Aqui nos Estados Unidos, principalmente nessa época de pandemia que está tudo online, você procurar por HRT, inclusive na LP3 Network, você vai encontrar inúmeros cursos. Inclusive tem um amanhã, lotado. Né? É impressionante como a procura aumentou. Elô, só para fechar esse tema, a Vanessa comentou sobre os hospitais. Né? O Brasil, obviamente, é um país com 212 milhões de pessoas, um país ainda em desenvolvimento, muito diferente do Canadá, que já é super desenvolvido, com aproximadamente 40 milhões de pessoas. Sabe? Os hospitais aqui ainda carecem, nós estamos muito atrasados ainda, né, nesse contexto de saúde integrada. Né? E, obviamente, verbas, e enfim, tem todo um contexto que a farmácia de manipulação, não é que ela não está inserida nesse contexto. Né? O modelo no Brasil é o SUS, né? O modelo hospitalar, para a grande maioria da população, e, obviamente, nos hospitais particulares, de hospitais de referência, as farmácias de manipulação já estão inseridas, já desenvolvem um trabalho. E aqui nós estamos na mão contrária, né? Nós, como a Alexandra comentou, nós começamos a dermatologia em manipulação, eu dei um exemplo lá, nós inserimos a vitamina C para desenvolver em pele, nós trouxemos uma série de produtos para dermocosmético, isso lá na década de 90, quando a gente começou a empresa. E obviamente a gente foi fazendo escola, né? Como você bem lembrou, nós somos o segundo mercado de dermatologia do mundo, primeiro obviamente o americano, mais de 20 e tantos mil dermatologistas, o Brasil aproximadamente 10 mil dermatologistas, mas nós somos uma referência mundial em dermatologia, especialmente em dermocosmético, que aí nós somos autoridade, nós estamos nisso há já mais de 30 anos, e a galera teve um papel preponderante por trazer matérias-primas altamente diferenciadas, e nós fazemos isso até hoje com as mais de 30 representadas que a gente tem para a área dermocosmética. E você colocou muito bem, o que vem crescendo muito agora no Brasil são as farmácias de manipulação veterinária. Né? O Brasil, como
um gigante, né, no setor em agrobusiness, né, e também na área de pecuária e tratamento. O mercado de farmácia e manipulação veterinária cresce fortemente e nós estamos também fazendo um trabalho muito forte, agregando valor, trazendo novos produtos e novas soluções e desenvolvendo juntos esse mercado. Também nós temos produtos em parceria com a Medisca para desenvolver conjuntamente. Com certeza. A manipulação veterinária, eu sei que não é o foco aqui hoje, mas ela se fortaleceu muito a partir de 2004, 2005. Eu tive a felicidade de ir para Brasília, convite inúmeras vezes, na época eu fazia parte da Câmara Técnica da Anfarmag, para escrever a legislação juntamente ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. E foi uma experiência muito enriquecedora e fantástica, porque você escrever a legislação do zero, algo que não existia, né? A gente tinha as RDCs, a 33 na época, mas não contemplava a manipulação veterinária de maneira adequada. Então ela veio para consagrar e a partir daí hoje a gente tem inúmeras farmácias, elas cresceram absurdamente, inclusive com franquias, várias detentoras de franquia no mercado brasileiro. Aqui, nós, quando eu cheguei aqui, a questão de franquias e farmácias na área de veterinária, elas existiam fortemente. Existem farmácias que têm franquia nos 50 estados americanos, com inúmeros farmacêuticos trabalhando para uma mesma empresa, só na área de veterinária. É impressionante, é um mercado realmente gigantesco, para vocês verem como o Brasil tem um potencial para crescer nessa área aí também. E vice-versa, a gente traz o modelo da dermatologia para cá, inclusive com palestrantes brasileiros, é fantástico. Nosso curso, ele enche bastante, porque os médicos e farmacêuticos canadenses, americanos, querem escutar o Brasil. Então, nós buscamos o profissional brasileiro para educar o mercado daqui. Então, a troca, ela é muito, muito bacana. Essa live, ela é muito bacana por isso. Sim. E acho que o tema também veterinário dá uma outra discussão inteira também, porque é super novo, assim, não é tão novo, mas está super em ascensão. Então, bom, só para finalizar esse contexto, que acho que a gente já contextualizou bastante, a Lê começou falando, a Vanessa falou sobre a demanda lá, e a Lê, queria que você falasse da demanda aqui no Brasil, o que mais aparece para uma farmácia de manipulação? Então, vamos pensar assim, eu falei no início, né, já falei da dermatologia, foi o primeiro, claro que isso varia de farmácia para farmácia, né, mas ainda é um grande potencial e continua, e só cresce. Cada vez mais, Vanessa, o dermatologista tem interesse em manipulação. A gente passou uma fase onde tinha muita, a indústria farmacêutica cresceu, teve um pouquinho de boom do industrializado e hoje voltou a manipulação, então o dermatologista prescreve muito dentro das faculdades, né? Eles já saem com essa visão da personalização, como a Genor comentou, a personalização está em todos os segmentos, né? Então a gente está num momento de crescimento mesmo. O que a gente fala de, quando a gente fala de médicos e especialidades, a geriatria é muito alta dentro da farmácia de manipulação, que está muito próximo à reumatologia. A cardiologia, até por esse movimento de prescrição de muitos medicamentos, dessa associação que a gente falou, que favorece a personalização, a fórmula manipulada. A geriatria, a cardiologia, e aí tem alguns mais específicos, mas também quem cresceu muito e faz o mercado crescer demais, expandir, é a área da nutrologia. O médico que, né, tem a especialidade principal dele, vamos falar, né, a primeira especialidade dele, se forma em nutrologia para atender um mercado principalmente voltado à prevenção da saúde. E esse mercado cresce exponencialmente, contribuindo, né, com a forma manipulada e vem com essa personalização, porque entende-se que o paciente é único, principalmente depois do projeto Genoma, entendendo que cada um é um e a necessidade de suplementação também varia de pessoa para pessoa. Uma outra profissão que cresceu, que não é médica e que cresceu absurdamente e impulsiona esse mercado o tempo todo, é a nutrição. Acredito que também Brasil é know-how brasileiro, até porque a Genoa comentou, a gente tem bastante contato com a área, né, e conhecemos muito
palestrantes e que faz, que influencia esse mercado, e eles comentam, né, quando vão para fora a gente fica perdido, então quando a pessoa atende uma pessoa fora, né, do Brasil, fica perdido, como é que eu faço uma prescrição? Porque não existe a personalização aí de nutracêuticos, que depois a gente vai explicar um pouquinho mais o que seria. É, então, são esses segmentos, a veterinária expandindo absurdamente, que essa, o pet, né, se torna um filho da, do casal, da família, enfim, então, assim, é, crescendo demais. O dentista também é, vai para essa... Cada vez mais a gente vê também as profissões se personalizando. A própria nutrição, né, que eu acompanhei todo esse processo desde o início, iniciou lá em 2001, 2002, mais ou menos, ela vem se segmentando em áreas, né? Hoje a gente tem nutricionistas que trabalham obesidade, ou nutricionistas que trabalham doença renal, enfim, muito específicas para doenças metabólicas. Esse mercado vai explodir e a manipulação brasileira, ela tem esse know-how de fórmulas manipuladas também, quando a gente fala em nutracêuticos, e isso é um crescente absurdo. Hoje tem farmácias aí superando, o nutracêutico superando a dermatologia. E receita, estou falando. Receita ótimo. Acho que, obrigada, Lê, acho que deu para contextualizar bastante e agora gostaria de entrar para o lado ruim, mas não tão ruim, porque gerou uma oportunidade que foi a pandemia. É, nós vimos que vários mercados conseguiram se reinventar, você falou muito disso, e a manipulação foi um deles, né? Então, eu gostaria de saber como que a pandemia se tornou uma oportunidade para as farmácias de manipulação e como que foi aqui no Brasil, como foi no Canadá, o que que gerou de demanda. E já entro também para a segunda pergunta, que acho que vocês vão acabar falando um pouquinho dela também, que é como foi a adequação de cada mercado, o que que mudou. Eu acho que as duas perguntas, elas cabem numa só. O que que mudou para adequar? E como que foi, quais oportunidades foram geradas na pandemia? Então, fiquem à vontade para discutir sobre esse tema. Eu só gostaria de fazer mais um parênteses. Eu estou vendo as perguntas de vocês aqui, Raquel, Davi, Maria, eu vi que vocês perguntaram. Eu vou deixar para o final, quando faltar uns 20 minutinhos para acabar, eu vou entrar com as perguntas, só para a gente não, para a gente conseguir falar de todos os temas antes da gente tirar as dúvidas, tá bom? Maravilha, Lu. Bom, vou começar, Alexandra? Pode começar. Uma continuidade. Uhum. A pandemia, ela, no início, tudo muito desconhecido, obviamente, né? O primeiro trabalho que nós fizemos como grande supplier no Canadá foi tentar educar. Então, nós procuramos o máximo de informações possíveis. Fizemos um webinar, algo que estamos fazendo agora para uma primeira discussão. E nessa discussão, nós fizemos como se fosse um fórum, colocando problemas e soluções e escutando nossos clientes ao vivo, para que daquilo ali a gente conseguisse encontrar soluções para os nossos clientes, que eram os farmacêuticos e, secundariamente, os pacientes. A tentar ajudar de alguma forma. E a gente observou que tudo tenderia, obviamente a farmácia, por ser um serviço essencial, ela nunca fechou as portas no mercado canadense, nem no americano, e as pessoas precisaram aprender a se cuidar, porque elas não fechariam as portas. Então, a questão da tecnologia, ela foi muito procurada, e sem apostar nisso, esse mercado aconteceu, ele explodiu. Então, a Medisca, coincidentemente, ela já era detentora de uma tecnologia que a Galena, inclusive, conhece. Brasileiros participando aqui da live que eu estou vendo já possuem essa tecnologia, já foram pioneiros há mais de um ano atrás. Eu, pessoalmente, fui treinar, junto com a equipe da Medisca, várias farmácias que apostaram nessa tecnologia. Uma delas é o MES. É um equipamento que faz trituração, mistura, deaera uma preparação e funde algumas formulações em coisa de 2-3 minutos. Você tem a preparação pronta, podendo inclusive dispensar no frasco final.
sem você abrir aquele frasco para poder colocar no frasco que você vai dispensar final, possibilitar uma contaminação cruzada. Então, isso fez com que as farmácias procurassem muito a questão da tecnologia. E as vendas desse equipamento, elas foram tão intensas que gerou um back order. O que, que é isso? A gente ficou sem o equipamento, a gente teve que importar mais. Ele passou a vir da Austrália, inclusive, para atender o mercado canadense e o americano. Não só ele, como o CEMIX e outros equipamentos que nós temos, grau e pichilha eletrônico, mas o MES realmente explodiu. Porque isso fez com que as farmácias começassem a trabalhar em turnos. Então, vamos supor, 2 a 3 turnos, com um técnico, 2 no máximo, dentro do laboratório, produzindo formulações com o mesmo padrão de qualidade, com um número muito menor de pessoas, e aí não exigindo essa questão tão grande, vamos supor, muitos técnicos tendo que prezar pela distância social e a paramentação adequada. Então, eu vi farmácias reduzindo um número de técnicos, colocando os mesmos para trabalhar diretamente em outras áreas, inclusive diretamente com pacientes, e os técnicos assumindo o laboratório com equipamento, obviamente com a supervisão do farmacêutico. Então, esse foi um ponto. O outro ponto foi a demanda por produtos que as farmácias até então não manipulavam. E por que não manipulavam? Porque, como eu falei no início da live, as farmácias canadenses não podem reproduzir aquilo que é comercialmente disponível. Então, a Medisca, com seus mais de 2 mil produtos no catálogo, às vezes não tinha um ativo de imediato para atender a farmácia, inclusive a questão da hidroxicloroquina, quando ela apareceu, a cloroquina, ivermectina, entre outros ativos, os corticosteroides e inúmeros produtos na forma injetáveis que começaram a ter uso hospitalar, que a gente não podia manipular como mercado de manipulação, e de repente a Medisca, por ter inúmeros warehouse, um canal de purchase, que é de compra muito grande, qualificação de fabricantes, conseguiu de imediato, às vezes na semana, 2, 3 dias seguinte, obter esse produto para abastecer o seu mercado de clientes, para que eles pudessem manipular injetáveis, preparações orais, estéreis, não estéreis, que até então ela não podia manipular. Então nós criamos uma página, Celô depois puder trazer os slides, não sei se o momento é agora, eu vou dar um exemplo para que eles quiserem entrar, porque está gratuito. Não estou vendendo nada para ninguém aqui, é mais com o intuito de ajudar os colegas farmacêuticos no Brasil. A hora é agora, Vanessa. De shortage fórmulas. Então, esse slide, Alô. Esse aqui, esse roxinho, melhor, né? Ainda. Então, se vocês forem na medisca.net, que é a página da Medisca Network, vocês vão ver aí no topo da página, Potential Shortage Support Formulas, COVID-19 Pharmacy Support Document. Esses dois links, quando você entra no Shortage Formulas, você vai ter inúmeras formulações, todas gratuitas, que nós tivemos que desenvolver. Nós temos farmacêuticos chinês, francês, eu brasileira, americano, canadense, todos juntos, numa grande equipe, desenvolvendo o mais rápido possível formulações para que as farmácias pudessem fazer as cópias. Então, essas fórmulas aqui foram todas desenvolvidas para atender a pandemia, de fato. Aqui eu coloquei uma foto no slide, mas quem entrar ao vivo vai ver que ela é endless, não tem fim. Inclusive, álcool antisséptico, que a farmácia que ela não pode fazer hand sanitizer, gente, não pode fazer gel antisséptico, porque existe o produto comercial disponível. Agora pode, com obviamente, a regulação do FDA. A farmácia ela tem que copiar a fórmula que o FDA propôs para a farmácia. Vocês podem, inclusive, ver que ela está na forma de solução, não de gel. Porque o gel, teoricamente, poderia colocar mais polímero, aumentar ou diminuir a concentração do álcool e alterar o poder antisséptico. Então, o FDA autorizou com que as farmácias manipulassem hand sanitizers na forma de solução. Então, é tudo muito bem controlado. Então, isso movimentou os dois lados. Foi win-win game. A gente, como supplier, fornecendo tecnologia, matérias-primas imediatamente para as farmácias, as formulações, porque elas não sabiam por onde começar, e a educação, que eu sei que a Galena também faz muito bem, por isso que é nosso parceiro aí. Vocês trabalham muito bem com educação, muito bem na área de inovação, tecnologia e matérias-primas e ativos. Acho que por isso foi um casamento muito bacana. Então, assim que esse mercado girou todo esse tempo, para aqueles que tiverem curiosidade, quiserem acessar. É,
A Alexandre e a Genor, vocês pudessem comentar um pouquinho como que foi aqui no Brasil. Eu vou complementar, já que a Vanessa citou o FDA, você está a importância da Anvisa nesse contexto, nesse momento, né, trazendo novas portarias e regulamentando de uma maneira muito rápida e substancial, deixando o mercado mais... facilitando muito a atuação do mercado, flexível. Especialmente mais flexível, deixando o mercado, principalmente nas farmácias magistrais, acessível ao álcool gel no primeiro momento. Aqui nós podemos manipular, né, diferente do Canadá, nós podemos manipular sanitizantes, domissanitários, em alguns casos, e isso foi extremamente importante. Nesse momento de pandemia, abrir portas, abrir novas frentes, e isso veio para ficar, né? Isso é uma tendência que não tem volta, né? Mostrando a vital importância do segmento magistral no Brasil. Agenor, não para te interromper, mas já que você falou com a Anvisa, coloquei FDA, e já que a gente está fazendo essa interface Brasil-Canadá, obviamente levando para o lado canadense, que é o foco principal aqui, a Health Canada desempenhou um papel tão importante quanto. E quando a gente visita o site da Health Canada, você tem todas as diretrizes voltadas para cada área farmacêutica e médica, com praticamente tudo pronto. Se você quiser fazer um SOP, que é um POP hoje, se você entrar no site da Health Canada, você já vai ter todas as diretrizes de como você vai construir essas regras para trabalhar no seu estabelecimento. No site da Health Canada também, que tipo de formulações você vai... que elas estão, por exemplo, em shortage, que estão em back order, que você não encontra mais disponível, porque as indústrias já estão aqui, né, já produziram tanto que não tem mais e que as farmácias também podem fazer e que anteriormente não poderia. Então, a Health Canada ela teve um papel muito importante, tão importante quanto a Anvisa e FDA. E são órgãos que acabam trabalhando juntos, né? Eles também fazem os fóruns entre si e aprendem um com o outro. Então, isso também a gente seguiu bastante aqui no Canadá. Eu acho que o desafio de gerar uma farmácia, né, de manipulação numa crise sanitária, econômica e social, ela trouxe, a princípio, um medo grande, né, pelo proprietário da farmácia, sem dúvida nenhuma, pelo empreendedor lá, mas trouxe ganhos e aprendizados para a gente, né? Então, você comentou principalmente sobre a suprir, né, a necessidade do mercado de medicamentos, que aconteceu muito aí. Aqui também a gente teve essa oportunidade, né, o que aconteceu também aqui nesse período. Mas eu queria falar de uma outra proximidade que aconteceu. Eu acho que a farmácia de manipulação, ela, por ser personalizada, ela tem um vínculo com o paciente muito maior do que quando a gente fala da drogaria. Não estou fazendo comparações, mas isso é um fato, é uma realidade. Ele está muito presente, né? Como a gente falou, é o elo de ligação entre prescritor e consumidor, né? O farmacêutico tem um papel extremamente importante dentro da farmácia de manipulação. E o que trouxe foi como se os pacientes, seus clientes, eu acredito que eles foram muito bem acolhidos pela farmácia de manipulação, porque acontecia no início, Vanessa, aquela questão assim: e minha fórmula controlada? E minha receita controlada? Como é que vai ficar? Como é que eu vou? O médico não está atendendo, como é que eu faço? Como eu tenho acesso a ele? Então, eu acho que a gente teve essa mudança, né, de que o farmacêutico... Mudança, sim. O farmacêutico... Oi? Uma evolução. O farmacêutico já é muito habituado a manter contato com o prescritor, seja ele médico, nutricionista, enfim, né? Como eu acabei de falar anteriormente, aí, em relação ao relacionamento do farmacêutico junto a todos os prescritores, né, da farmácia de manipulação, mas o paciente se sentiu acolhido e o farmacêutico resolve junto ao médico. Então, isso aconteceu bastante, né, nesse período, eu acho que fortalecendo o mercado magistral, fortalecendo a farmácia de manipulação. E o que a gente viu de bastante oportunidade, o Agenor comentou um pouco sobre o álcool em gel.
Né? Na pandemia, a gente inovou no álcool em gel, né? Porque know-how da manipulação é inovação. E uma das grandes vantagens da manipulação é você trazer um produto de fora, né? A importação, e chegar muito rápido, que a gente fala, na mão do prescritor e na mão do consumidor. Isso não acontece quando a gente fala de um produto industrializado, um produto acabado, principalmente por conta do processo administrativo mesmo para entrar no Brasil um produto, né, estar na prateleira um produto industrializado. Então, isso é um ganho absurdo, é uma vantagem da farmácia de manipulação. O Agenor comenta bastante que, né, ele está numa feira, né, fora do Brasil, em 3 meses o produto está aqui, às vezes até antes o produto está aqui, e com todas as especificações necessárias, com toda a segurança do produto, qualidade, né? E está na mão do prescritor e a fórmula já está, o produto já está sendo utilizado de uma novidade que saiu lá no, do outro lado do mundo, né? Então a gente tem esse ganho. E quando a gente fala do álcool em gel, claro que aqui a Anvisa flexibilizou a legislação, que é, como eu falei no início, é bastante pesada, né, para farmácia de manipulação, muito rigorosa. Ela flexibilizou a deixar exposto o produto pronto, porque a demanda de álcool em gel, de solução, né, na verdade aqui no Brasil a gente não pode dispensar a solução, 70% tem que ser em álcool, uma questão só de segurança, né, por conta de ser muito inflamável, né. E aí, assim, a farmácia pôde deixar o álcool em gel pronto nas prateleiras. Então, assim, quando essa demanda absurda que aconteceu, a farmácia de manipulação vem e supre essa demanda, porque a indústria não conseguia acompanhar essa demanda absurda. A, né, mesma coisa aqui. E o que aconteceu é que, além de tudo isso, a gente teve a oportunidade de trazer os polímeros, né, que são a matéria-prima para a formação do gel. A gente teve a oportunidade de trazer variados polímeros, então você tem uma textura melhor. A gente fez também formulações trazendo essa, pensando nessa, além da textura, de trazer alguma coisa além, a hidratação, porque no, a princípio todo mundo com a mão ressecada, enfim, tinha gente até que passava a fórmula, o álcool no antebraço, enfim. E a gente trouxe variados polímeros para isso, mais uma vez, mesmo dentro de uma pandemia, a farmácia de manipulação inovando nesse sentido e trazendo benefícios. E os que a gente vê bastante, como a gente trabalha muito na área da prevenção, eu também vou falar, muito impulsionado pela nutrologia e pela nutrição, a gente teve uma mudança de comportamento, no meu olhar, do autocuidado. Porque até então a gente falava de imunidade, imunidade, imunidade para o idoso, muito idoso, pensando na imunidade. Hoje, a gente foi ameaçado por um vírus que a gente poderia ficar doente, adoecer gravemente e até vir a óbito, né? E aí a gente, assim, eu penso que mudou um pouquinho esse conceito de prevenir. E aí a gente previne como? A gente previne com estilo de vida, e dentro desse estilo de vida, obviamente, entra alimentação e entra a suplementação. Então, o que a gente cresceu muito, a Genior comentou um pouquinho, a gente teve uma demanda alta de produtos para imunidade, a gente teve a demanda que você falou de medicamento, de antivirais, né? A cloroquina, hidroxicloroquina, ivermectina, de vitaminas e minerais, quando a gente fala do contexto da imunidade, anti-inflamatórios, antidepressivo e ansiolítico, que cresceu muito. E, inclusive, quando a gente fala em nutracêuticos, aqui eu não estou falando só de medicamento agora, eu estou falando de um overview geral, é que isso a gente vê o comportamento que o Agenor falou, né, não volta mais atrás algumas situações. Eu acho que esse comportamento do autocuidado, da prevenção, que deve ser iniciado muito precocemente, né? Antigamente, até onde a gente pensava, com uns 40, 50 anos eu vou começar a me cuidar. Não, é antes disso, que aí a gente vai ter um ganho maior quando a gente fala em qualidade de vida. Então, eu acho que mudou um pouquinho essa relação do autocuidado que a gente está trazendo agora em relação à pandemia. E a higiene, né? Eu acho que a higiene também vai ficar. E na visão de vocês, esses hábitos que nasceram na pandemia, eles vieram para ficar? Vocês acreditam que tanto higiene quanto cuidado, imunidade, é uma tendência que é momentâneo, ou vocês veem isso como uma crescente a partir de agora?
Vou começar. É importantíssimo colocar que o Brasil é um país continental, 5.500 municípios. A farmácia de manipulação foi um ponto importante de, não só de tratamento, como de trazer conhecimento, levar esclarecimento à população. Nós estamos numa pandemia viral e a grande arma que a gente tem são os hábitos de higiene. E lembrem-se, o Brasil não é um país tão desenvolvido quanto o Canadá. Nós temos uma população gigantesca. E eu vou fazer referência aqui, tem um amigo assistindo, um grande amigo meu, o Evandro Tokarski. Ele tem uma rede enorme de farmácias de manipulação, espalhado nos rincões do Brasil, lá no Centro-Oeste, especialmente. E eu sei que a farmácia dele é um polo de atendimento, é um polo de educação, ele leva cultura, ele leva não só medicamento, tem que informar, e muita gente tem que ser educada, e muita gente tem que ser reeducada. Os hábitos de higiene são uma crescente, já passamos por viroses, né? São dezenas de viroses que a espécie humana vem enfrentando, e agora nós temos essa um pouco mais severa, um pouco mais divulgada. Esses hábitos são importantes, e a farmácia de manipulação, ela está lá, ela está presente nos mais diversos rincões do Brasil, levando esclarecimento para a população. Isso veio para ficar assim. Legal. Olha, Genor, eu concordo plenamente. Vou aproveitar e deixar um abraço para o Evandro, que saudade, adoro o Evandro. E eu sou testemunha, assim, quando eu ministrava aula de pós-graduação em Goiânia, um dos maiores números de pessoas farmacêuticas assistindo aula, né, na pós-graduação, a farmácia de Evandro estava lá, né, presente. Então, sempre educando, sempre. Já veio aqui nos visitar, já fez curso com a gente. Não preciso nem falar que ele já tem os equipamentos que o Canadá está utilizando há tempos, então ele já saiu na frente, geralmente. Muito pioneiro, Evandro, muito pioneiro. Abrindo espaço para... Não, o Evandro é um pioneiro. Ele já está à frente. Olha, o que está muito à frente. Abre espaço para uma série de outras farmácias. Isso. O que as farmácias enxergaram é que ele já tinha enxergado e já está atuando aí no Brasil, né? Aplicando. Mas, colocando a parte em relação à pergunta, você tem toda a razão, veio para ficar. É só a gente observar o comportamento dos nossos filhos, né? Eu tenho dois, um de 3 e uma de 9. Já é completamente diferente, né? O meu filhinho de 3, ele não faz um ato sem sequer lavar as mãos ou aplicar álcool em gel. Às vezes, ele, antes de comer, ele vai lá no banheiro dele, ele já tem o forno dispensa o sabão, passa e passa de novo. Às vezes, tá bom, já tá bom, né? De tanto que, não, mãe, tem que clean up my hands, clean up, mas ok. Então, a gente tem que ver até que ponto, inclusive, isso vai afetar todo esse excesso, porque é uma cultura que veio para ficar e ela vai ser muito importante, né? Eu espero que essa não seja a primeira pandemia de outras, mas, infelizmente, essa é uma resposta que a gente não tem. Eu espero que não aconteça, mas veio para ficar, né? Então, com certeza. E a questão da suplementação que a Alexandra está colocando e que a Galena vem trabalhando e que a gente aqui também vem trabalhando... o problema é que o peso, né, da gente como supplier aqui no Canadá, ela não é tão grande na questão da suplementação quanto no Brasil, porque a concorrência com produtos industrializados aqui, ela é gigantesca. Você chega numa store de suplementos aqui, você encontra absolutamente tudo, em todas as concentrações, com todas as combinações. É que a legislação nos favorece nesse sentido. E outra coisa que acontece, mas vem crescendo, tá? O nosso último Congresso Mundial de Manipulação, que ia acontecer agora, em outubro, a gente cancelou, obviamente, em Vegas, vinha trazendo o tema de suplementação e nutrição muito forte, porque sabendo, inclusive, que tem brasileiros na Medisca, a procura é muito grande. Mas saiu uma pesquisa agora no início de setembro, acho que foi 3 de setembro ou 5 de setembro, mostrando que a suplementação de vitamina D, isso foi feito com quase 500 pacientes, reduz a possibilidade de internação por pacientes que adquirem a doença, né? A COVID-19. Então, essa redução é muito significativa. Aparentemente, se eu não me engano, em 80% dos pacientes que participaram do estudo. Os frontliners também, que a gente chama a linha de frente, demonstra, e isso eu conversando com médicos, amigos meus daqui, vocês já viram essa situação, e isso acho que é um dado para todos, né, que estão assistindo, seja qual, independente da profissão.
Infelizmente, nós temos lá a vovó com 70 anos, o filho de 50 e o netinho, que nem é netinho, mais 25. Vai, 25 anos de diferença. Os três com Covid-19. Às vezes, aquela vovó de 70, que a gente pensou que ia ter todas as complicações, e saiu muito bem. De 50, às vezes, um pouco de complicação, mas nem internação houve, e te pega de surpresa um óbito numa pessoa jovem de 25 anos. Por quê? Porque de 25 anos ela está estressada, tendo que trabalhar fora. A de 50 e 70 já aposentaram, estão fazendo a sua yoga, fazendo a suplementação que o filho de 25 recomendou, uhum, e que ele não teve tempo de fazer. Então, esses médicos, colegas de profissão falaram: olha, Vanessa, eu sei que você é farmacêutica, mas eu posso te dar uma dica, não esqueça da sua origem, faça a sua suplementação, não apenas indique, e com seus filhos também. Porque eu tenho observado como médico que esse é o diferencial quando eu atendo o meu paciente. Então, suplementação de vitamina D, suplementação de vitamina C, e os complexos vitamínicos, obviamente, não precisa nem falar, ricos em zinco, selênio, etc. Mas principalmente esses quatro que eu citei, ele citou outros, não vou citar marcas comerciais nem nada, e até porque a manipulação ela pode fazer tudo isso associado. Aqui, os pacientes... Segmentada, quando a gente está falando agora de imunidade, a gente faz uma segmentação, porque tem tantas coisas envolvidas, né, Vanessa? Nossa, é fantástico. Então, isso é uma recomendação, né, dos infectologistas daqui, do mercado norte-americano, inclusive o canadense. Então, isso fica para todos, essa dica. E isso tem ocorrido cada vez mais frequentemente, tá? Essa questão do óbito vir, né, na pessoa que é mais jovem. E diferente do início da pandemia, né? Porque agora os idosos estão se cuidando e já estão com o sistema imune já diferenciados. Meus pais mesmo saíram daqui há pouco tempo, quando liberaram as fronteiras para eles irem embora, depois de 3 cancelamentos de voo, já foram com todos os seus suplementos daqui e lá já estão manipulando, né? Muito legal. Para complementar. Muito bom, tá muito legal. Tem muitas perguntas. Eu queria aproveitar, a gente tem só 10 minutinhos para finalizar, mas eu queria responder porque o pessoal aqui participou bastante. Então eu vou voltar lá da Raquel. Oi. Eu posso te fazer uma breakzinha aqui? Deixa eu só pegar o gancho, ver se tudo bem aí. Deixa eu só pegar um gancho aqui do que a Vanessa falou, para eu falar um pouquinho sobre a imunidade aqui, como é que esse contexto vem acontecendo. Rapidamente falar um pouquinho aqui da nutrição, da nutrologia que está nesse segmento de imunidade aqui. Quando eu falei, Vanessa, e todo mundo que está aqui assistindo, como você colocou, na forma farmacêutica da vitamina D, enfim, outros produtos que podem ser utilizados juntos. O que a gente fala bastante, que deve ter chegou aí também nos Estados Unidos e Canadá, mas que acredito que ainda será mais explorado, é a questão do intestino para a imunidade, já que a gente tem, né, 70% das células imunológicas no intestino. Então a galera trouxe também vários produtos para a imunidade, e quando a gente fala de imunidade, a gente pensa no intestino. Então, né, alguns produtos, a gente teve um summit em agosto, um pilar. A gente fez um talk show com 2 nutricionistas e a gente trouxe produtos específicos para o intestino, que a gente entende, né, que é extremamente importante cuidar do intestino. A gente trouxe produtos, por exemplo, o Imunel, que é um produto que é um que a gente tem no nosso organismo e é um substrato, por exemplo, para a formação de células brancas, então bem específico à demanda, que pode ser utilizado inclusive intensa demanda, porque como você falou, inicialmente era só idoso e hoje a gente vê que não é bem desse. A gente trouxe o beta-imunolim, outro produto, a beta-glucana, que também tem uma ação específica no intestino. E que tem, que vem de Saccharomyces, que a gente fala, né, que a gente pensa no intestino, a gente pensa na imunidade, o mecanismo, a gente usa essa que é a grande vantagem, e
a grande magia da manipulação, né? Quando você cria esses benefícios, né? Isso é extremamente importante. E o que eu queria falar aqui é que a gente, né, trouxe esses produtos e a gente inovou em fórmulas farmacêuticas também para esse segmento, para que ele possa, né, pudesse ser aproveitado e ainda pode de uma maneira mais inovadora e deixar um pouco mais leve do que está, por conta dessa crise toda, do que estava acontecendo, né, do que está acontecendo ainda. E eu acho que uma outra coisa que eu gostaria de falar é que a gente também aprendeu a lidar com essa tecnologia da telemedicina. Eu acho que ficou um pouco essa tecnologia do online, como é que a Anvisa também flexibilizou mais de 30. Eu vou aproveitar o gancho, Lê, e vou fazer uma pergunta que tem a ver sobre isso que você está falando de telemedicina, que... acredito que seja para todos vocês, se vocês acham que o mercado de manipulação vai passar por um processo profundo de digitalização. Vou responder assim rapidamente. As áreas da saúde. Como o tempo está se esgotando, vou juntar as perguntas aqui. O Greg Lopes fez essa pergunta e eu quero deixar aqui. A farmácia está dando um salto grande, ela está se atualizando, ela está investindo em tecnologia, nós estamos ajudando essa. Nosso site, Galena, www.galena, ele está muito completo, está dando dicas valiosas para a farmácia dar esse salto e evoluir. E outro sensacional impacto que vai ter, né? O e-commerce também é uma atividade presente, estávamos tão atrasados, né? E as farmácias de manipulação, elas estão rapidamente rompendo essa barreira, estão evoluindo. E eu respondo para o Bruno Tavares também, matéria-prima no Brasil é cotada em dólar, então os preços subiram absurdamente e a Galena fez sua parte na pandemia, nós absorvemos grande parte desse impacto gigantesco da desvalorização cambial, pra, principalmente nos produtos importantes nesse momento, né? Em anti-inflamatórios, em produtos para imunidade, nós absorvemos grande parte desse custo, não repassando aos nossos clientes. Isso é importantíssimo, porque as matérias-primas sobem, porque o dólar sobe, né? E as matérias-primas fornecidas para as farmácias de manipulação, elas têm exatamente o padrão, o mesmo grau de procedência e o mesmo grau de excelência, e os critérios de análise estão nos compêndios. E a mesma as mesmas matérias-primas que a indústria farmacêutica tem acesso, as farmácias magistrais têm acesso também. Os compêndios estão internacionalizados, né? Então, e a questão do e-commerce, que o Agenor comentou, muito importante. Eu fiz um congresso recentemente no Brasil e participei, inclusive, do curso de e-commerce, que está cada vez mais regulamentado, né? No Brasil, e não era. Fantástico, isso inclusive voltado para a farmácia de manipulação, achei fantástico, bem, bem bacana, foi uma evolução de quando eu vim para cá, não tinha, e já é uma realidade aí para vocês, é que já é uma realidade. Muito Bruno está agradecendo. Muito legal, eu acho que essas perguntas eram muito importantes para serem deixadas, porque realmente faz parte aqui do contexto. Eu acho que finaliza muito bem falando sobre essa questão de digitalização, que acho que o mundo inteiro está passando por isso e o nosso mercado não ia deixar também estar seguindo com isso, né? E também sobre essa questão da matéria-prima, se era afetar, o Bruno teve essas dúvidas, então já foram respondidas. Só para a gente não perder o tempo, para finalizar, eu só gostaria que vocês falassem sobre uma visão do futuro. A Agenor, com 33 anos de experiência aí em manipulação, que cresceu junto com esse mercado, a Vanessa, que está nesse mercado há muito tempo, a Alexandra também, com mais de 26 anos no mercado, o que fica daqui para frente? Eu acho que a gente já falou bastante sobre isso também, mas eu queria finalizar com isso. Qual vai ser o legado, o que fica daqui para frente e como que vocês enxergam o futuro desse mercado? Luiz, eu queria interromper, se permita. Claro. Muitos que nos assistem são farmacêuticos e muitos querem ir para o Canadá. A CCBC ela tem esse aspecto de intercâmbio, né? E há um questionamento muito de empreendedores que querem abrir no Canadá. Então, acho que seria muito importante vocês que estão debatendo, colocar qual é a necessidade em termos do profissional que está aqui no Brasil para ir para o Canadá, né, e vice-versa, né? O que o profissional do Canadá vem para o Brasil. Eu acho que é interessante isso
dentro do contexto de intercâmbio. Tá? Legal. Inclusive, Lissérgio, a gente teve essa pergunta aqui no nosso chat, estou vendo agora também. Sou farmacêutico e gostaria de trabalhar no Canadá. Queria saber mais como funciona, como é o mercado. Com a palavra, a Vanessa. Com a palavra, Vanessa. É, não, é verdade. Eu tenho constantemente essa pergunta. E, olha, há essa possibilidade. E sabe qual que é a grande notícia? É, eu e Elô, nós tivemos uma conversa antes da live e veio, né, Elô, naturalmente essa pergunta, né? Vanessa, uhum. Como é que faz? Você trabalha, como é que faz? E, por incrível que pareça, o meu primeiro pé no Canadá foi através de uma palestra que eu assisti do Immigration Quebec, do governo do Quebec, especificamente do Quebec, mas existem os departamentos de imigração das outras áreas do Canadá também. Mas eu assisti pela parte francesa, sempre gostei do francês, estava fazendo francês na época, e fui assistir. E tem um site que é o immigration-quebec.gov.qc.ca. Eu repito de novo, mas se você entrar nesse site, que foi por onde eu comecei, a minha história começou um pouco, eles disponibilizam palestras. Na época eu fui presencialmente no Rio de Janeiro, morava de fora, eu fui assistir a palestra, e eles te dão os caminhos. E olha que legal, agora as palestras estão online, você não precisa sair de casa. E aí a boa nova é, dentre as profissões mais procuradas, que entra como, são 5 requisitos para que você seja querido no Canadá, né? Olha, tá pronto para emigrar, é ser farmacêutico. Uma das. É porque há falta desse profissional no mercado canadense, de maneira geral. Olha que incrível, é um dos motivos pelo qual eu trabalho para o mercado canadense hoje. E esse é um dos pontos abordados. É você querer ter família, porque como a gente não colocou, um país de 35, 40 milhões de habitantes, né? O Quebec, 7 milhões e meio de habitantes, eles querem população. Então, que você queira ter família, que você goste da língua francesa, que você seja adaptada ao frio, que você goste de trabalhar. Então, e o farmacêutico, então, ele é bem quisto, ele é bem-vindo. Essa profissão, na época eu fiz a palestra, entre outras profissões, eu me lembro, inclusive, até engenharia espacial. Eles estavam com falta de engenheiro espacial, então você cumpria com o requisito. Umas coisas muito interessantes. Eles são sensacionais, eles te dão um apoio, eles te recebem, tá? E te conduzem no mercado inicialmente. E se você quiser legalizar o seu diploma, tá? Rapidamente, um minuto. Eu tenho amigos que, porque eu estou no mercado americano agora, estou baseada em Miami, trabalhando para o mercado canadense também. Então, não tive que fazer um equivalente de diploma no Canadá, mas eu tenho vários amigos que fizeram. Hoje eu até tive uma conversa por telefone com ele, só para ver se eu não estava fora, mas continua a mesma coisa. Para aqueles, inclusive, que forem pelo site de imigração do Canadá ou com a ajuda, né, da CCBC, quando você faz a sua equivalência de diploma, existe um programa. Esse programa no Quebec, especificamente, que te ajuda a fazer a equivalência de diploma através dos programas da universidade. Então, você tem duas maneiras. Federal, que você tem que fazer 3 provas de ética, a específica de farmacologia e a de línguas. E existe aquela que você faz a integração do diploma, frequentando a universidade novamente, com apoio financeiro do Canadá. Então, o Quebec é um sponsor, para que você não tenha que pagar esse curso sozinho. E você tem 4 meses de estágio para finalmente tirar a sua licença. E, obviamente, a prova de língua, seja francês ou inglês, ela é fato. Você tem que fazer, não tem como fugir. Então, esse é o caminho. Eu começaria por esse site, leria, né, buscaria as informações, assistiria uma palestra, e eu tenho certeza que o Luiz também entraria aí com a sua equipe, né, o CCBC, ele tem respostas, isso dá mais uma live, eu acho, para como conduzir um profissional que tenha vontade de entrar nesse mercado, não só o farmacêutico, como eu falei, quando assisti esse curso, outros profissionais estavam presentes comigo, né, mas por acaso o farmacêutico era bem-vindo na época, eu nem sabia, né? Não sei se eu respondi. Eu gostaria de deixar, voltar nos slides de contato da Vanessa e do Agenor com o Alexandre, porque para esse pessoal que perguntou aqui e não conseguiu ser respondido, porque o nosso tempo está acabando, para vocês enviarem as perguntas, tá? Eu vou compartilhar rapidamente, que eu acho bacana. Todas as perguntas serão respondidas, senão aqui a gente vai entrar em contato com todo mundo, sim. Ó,
alguns minutinhos aqui para os contatos do Agenor e da Alexandra. O meu é Alexandra Lemos. Opa! É Lemos. Alexandra. Pode mandar, pode centralizar na Agenor. Manda os dois para a Agenor que ele encaminha. Pra... A gente centraliza e responde tudo aqui. Dando bastante trabalho para a Agenor aqui. Tem a Agenor Galena no LinkedIn também, podem mandar perguntas lá também, quem sim, quiser. Sim, estamos todos os participantes aqui foram marcados em posts lá na CCBC, então vocês podem entrar direto em contato. E aqui o da Vanessa. Abaixo. Vocês estão vendo? Puxam para cima, mais para cima. Peraí. Esse aí. Esse é. A bandeirinha do Canadá e do Brasil. É esse aqui, vpinheiro@lp3network.com. Heloísa, eu complementando também, através da CCBC, da CIS, né, tudo que vocês tiverem de necessidade, que nos estão assistindo, nós vamos direcionar e também esse programa vai ser gravado, como está sendo gravado, e as perguntas também, como o Agenor comentou, vão ser respondidas, né? Ah, legal. Então, nós estamos finalizando. Eu gostaria que você fizesse o fechamento, por favor. A questão do tempo é... A questão do tempo primordial. Primordial. Então, rapidamente, cada um fizesse o fechamento. Nós temos 3 minutos, tá? Nós estamos com 18h32, o objetivo era 18h30. Então, cada participante, começando por você, Heloísa. Bom, gostaria de agradecer, primeiramente, a oportunidade aos participantes. Acho que foi... muito legal essa troca de informações, a todo mundo que participou aqui e principalmente a CCBC pelo convite. Passo a palavra aí para o Agenor. Obrigado a todos, CCBC, Luiz Sérgio, Alexandre, Vanessa, Elô, obrigado. Obrigado a todo mundo que esteve junto com a gente e, sem dúvida, o mercado farmacêutico e a profissão farmacêutica vão crescer muito, muito mesmo. São profissões nobres no Brasil e no Canadá. Muito obrigado a todos. Eu também agradeço, né? A Agenor falou tudo, faço das minhas palavras a dele, né? Obrigada, é um privilégio, é uma honra, realmente a gente é apaixonado pelo que a gente faz aqui na Galena, a gente fala que todo mundo aqui é apaixonado, os farmacêuticos mais ainda, e somos apaixonados pela profissão e temos a tarefa aí de incentivar e cada vez mais apoiar a farmácia de manipulação, porque a gente obviamente acredita que hoje a gente está com 8.300, mais ou menos, né? 8.000 farmácias e 300, que isso vai crescer, como a Agenor foi muito visionário, né? Há 33 anos atrás, acredito que isso vai triplicar de tamanho, capaz que a gente consiga ver ainda, né, Agenor? Vanessa, por favor. Eu gostaria de agradecer ao Luiz pelo convite da CCBC. Vou me colocar à disposição através da Medisca, deixamos os contatos para responder as perguntas de todos os participantes também. Eu estou vendo que algumas perguntas aqui ficaram, inclusive, direcionadas, mas a gente não consegue, né, gerenciar todas, mas vou me encontrar à disposição. Obrigada, Alexandre, obrigada, Heloísa, obrigada, Agenor, e todos os demais que nos ajudaram aí, porque por trás da live tem vários técnicos aí do TI. É verdade. Que plantão! Nos ajudando aí, entramos com meia hora de antecedência. Aliás, olha, parabéns pela organização. Fantástico, não é à toa que saiu perfeito, na minha concepção. Olha, de estar falando em português com os meus amigos e colegas brasileiros, como dizem aqui, you made my day. A semana está garantida. É muito bom falar a língua da gente com pessoas tão competentes. Muito obrigada. Luiz, obrigado a todos, né? A gente está aí dentro do nosso horário. Eu queria comentar que esse é o segundo evento, né, de medicamentos manipulados. Fizemos o primeiro, iniciamos com telemedicina. A Comissão de Inovação em Saúde, mês a mês, vai fazer um webinar. Eu acho que esse tema é muito importante, como todos, e a gente faz o convite a todos que estão nos assistindo, né, que participem da Câmara, né, que o objetivo principal dela é o intercâmbio entre Brasil e Canadá, e eu acho que foi muito bom, eu pessoalmente aprendi muito, né, nesses momentos, saber as diferenças, oportunidades e as ações que tanto uma empresa... como a Medisca e uma empresa como a Galena, uma no Canadá e outra no Brasil, tiveram ações imediatas em relação ao tema que nós colocamos,
que foi, como que foi a atuação dessas empresas nesse momento e como ela vai ser no futuro. Agradeço a todos pessoalmente e à Câmara, que nos apoia sempre de todos os eventos. Muito obrigado.